Então pinta aí a caixa. Não, não sou moda, Augusto. Ô Gui, tá saindo minha voz, cara? Paulo, tá saindo minha voz? Beleza, psico. Ô Paulo, entrei. Joga no celular. Meu carro. É beleza que meu filho tá contando lápis de cor aqui do lado. Filho, dá oi aqui, por favor. Oi. Aí, pessoal, fala. Oi, ficou top, né? Quase todo vídeo que eu faço uma intro diferente. Dei treta games, beleza?
Ô, feliz aniversário, Gui. Parabéns. Salve, Marcos. Salve, Gincano. Salve, Augusto. Na verdade, aquele vídeo lá nem era pra ter publicado ainda, porque eu nem tinha editado ele, ó. Bom, depois de alguns minutos, eu tirei ele do ar. E como sempre, tem que aparecer alguém falando que eu não chamei. Eu sempre chamo o pessoal que tá online, sempre chamo o pessoal que tá no grupo lá. Se alguém quiser sempre participar, entra no grupo, sei lá, ou sempre que tá online. Eu sempre convido o pessoal que tá online. Não, ele fala que GTA é jogo de adulto. Ó, falar em quem pergunta sempre que eu convido, aparece um aí, ó. Fala, Luiz. Alguém entra aí pra jogar comigo, faz favor. Ó, esse aqui também sempre pergunta por que que eu não chamo ele. Ó, tô chamando ele agora. Tá jogando no Xbox One, o Caio. Aí, cheguei. Ei, de boa, bom dia. Bom dia, amigão. Tranquilo? De boa. Nossa, sábado não tem ninguém, viu? Aquele primeiro convite, eu tava no modo história, eu tava no CD, no mod, eu nem vi, mano. Esse João aí, BR, depois fica lá falando que eu não chamo ele. Chama todo mundo mesmo, né? Eu tava vendo aqui, eu tô vendo Não, essa depois live. ficam lá no, mandando mensagem lá no YouTube lá. Que tal da próxima vez você chamar eu? Então, tu tá sempre convidando aí. Nossa, eu fico de cara com isso daí. Não, tipo, os caras ainda é arrogante. Tipo, que tal você chamar? Eu entendo você, só que de outro lado, né? Eu entendo você sobre o mod, mano. Porque é desse jeito. Ah, que tal se eu pagar a conta da próxima vez? É sempre assim. Eita, é foda. Ah, eu não curto muito LOL, Paulo. Quer dizer, eu nem sei jogar LOL. Lolzinho. Pô, não tem ninguém online quase. Tá de manhã, olha. Dá mais em pleno sábado. Eu nunca mais faço aquela corrida. Nossa. Qual corrida? Aquela lá que eu fui de blazer, mano. Nossa, eu passei muito sufoco. Nem de moto eu consegui passar. Imagina de blazer. Não, o pior é que eu cheguei na metade da corrida, hein. Não, pior que é legal,
É que eu não sei jogar. Ih, seu vacilão, entra aí. Bora uma corrida? Ai, meu Deus. Luciano, da próxima, dessa vez tu avisa se vai pé de moto. Então vamos ferrar de novo. Então deixa eu consertar meus carros aqui. Cuidado, filho, fio aí. Dejan, Star Game. E falando nisso, teu fone, você conseguiu consertar, Paulo? Foi? Não, não, o Paulo. Ah. Personalidade desligado. Vou te convidar aí. Convida automático. Eu já sei quando vou passar isso do play, não. Por quê? É automática. Mas do jeito que eu sou azarado, eu não passo, não. É com qualquer carro, é? Oi? Qualquer carro dá, será? Tem que ser aquele ZF, alguma coisa lá. Cadê meu outro? Eu não tenho ele, não. Eu vou de Osiris ver o que vai dar. Cadê meu outro? Todo mundo offline nesse perfil. Que azar, hein, Paulo? Você arruma o fone e estraga a TV. Arruma a TV e estraga o fone. Que azar, né? Começar com esse tanto pessoal mesmo. Impecável. Ou tenta me adicionar lá, impecável. Vou mandar mensagem que eu te chamo. Nossa, tosse do caramba. Já começou aí pra você? Começou. É pra ir com o. Deixa eu ver que carro que é. É o XF. O Ente XF? É, XF é o melhor, eu acho. Vou com a cor. Que cor que eu vou, filho? A laranja. Deu, Chapolin. Não vem falar agora que eu não te chamei, que eu chamei umas três vezes você e você não apareceu, cara. Fiquei jogando Minecraft.
Minecraft? Minecraft. Eu só não jogo Minecraft porque eu não tenho mesmo. Os caras passaram direto. Passei. Tem um cara que desapareceu. Achei ele. Eu bati. Automático. Eu não passei, não. O troço é automático e eu não consegui passar. Ah, o meu tá bem. De novo. Conseguiu passar do loop ainda não? Eu tô no loop. Troço automático e eu não consegui passar. Ó, oh, não acredito, cara. Oh. Tá ruim de passar lá no... Na hora de pular pra segunda rampa. O cara já me deu uma volta já. Até passou a gente já. Tira isso aí, filho. Ixi, quebrou. Ele quebrou. O chiticeiro do meu filho foi tirar o negócio pra ele quebrar. Fica dando lag na live por causa da internet. Mas ruim na internet é eu que ganho. O cara tá vindo, já tá chegou lá no loop, né? Já pulou. Não, não quebra o X. É 3 só. Terminou. Você tá terminando, Pedro?
ficou no loop. Não tô conseguindo passar o loop e o cara tá tentando acabar na colocação. Ah, mano. Vou perder, prefiro. Ai. Fala, Basílio. Nossa, ai, cai. Ah, não, porra. É que é sagrado, ele é gordo, todo mundo aqui. Ai, isso mesmo? Não. Ah, mano. Não acontece isso. Ô, não consigo te convidar, Lucas? Caiu, Lucas caiu. Ó, esse clonado tá rebelde, mas não quer entrar. Um pouco aí. Ó, foi massa. Chegou em qual posição? Quarto? Ah, não, terminou? Eu? Me terminei. Não deu tempo, na hora que eu caí em cima do daquela rampinha pra pegar o checkpoint, só que aí eu fui pra trás e caí. Eu desisti. Ô Chapalin, qual que é teu game tag mesmo? Continua. Putz, agora vem uma corrida. Triste. Eu não consigo te adicionar, Augusto. Tenta me adicionar na outra conta lá, vou mostrar aqui, ó. Daí eu te puxo de lá depois. Ou me manda mensagem que eu te puxo. Me adiciona aí, Paulo SRS 27. Você tá jogando Minecraft, né, ô Chapolin? Tá calmo agora? Tá específico. Acho que é com qualquer. Ô, já começou e eu tô mosqueando aqui. Escolhi um carro mais resistente, eu acho. Eu morri. Não dá roubar aqui, não. Oi? Vira-se. Isso. Matou o carro na minha frente. O cara que não tá essa. Eu não tinha nada pra fazer, né? Chegou alguém com o checkpoint já? Chegou, né? Deus do céu, se eu bater o carro e explodir agora. Pegaria o famoso rage.
viu não trocar de canal, mas que coisa! Não é trocar de canal, agora ferro tudo. Quero. Pra que lado que eu tava agora? Ah não. Não tô pra fazer isso. Não, não dá pra tocar, filho. Eu falo pra você que eu deixei um monte de vidro de cabeça abaixo. Eu não queria. Para não. Fiquei preso com o carro aqui. Eu tô dando um monte de cabeça pra carro, não quer desgar. Isso. Eu desci um monte inteiro de cabeça pra baixo. Só de noite. Não, de noite é hora de você jogar Mickey. Nossa, eu não vou. Agora não. Eu não consigo passar daqui. Eu tô indo. Já estão na frente, só a gente que tá aqui, olha isso. Vai, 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 vai! Você travou o carro aí? Não, eu passei. Passei, mas ficou. Quando eu acho que tá ruim, parece que é pior. Ai! Posição que eu tô. Não, para, para! Nossa, desapareci no ar agora. Eu desvio. Nossa, bem em cima do checkpoint, nunca mais. Eu desvio. Nossa. Crise de tosse. Ai. Os caras já terminaram. Eu tô aqui naquele negócio de madeira ainda. Eu tô na linha de chegada, mas não consigo chegar nela. A gente vai terminar. Mano, vou terminar. Ah, não vou terminar. Não terminei. Cheguei aqui na retinha. Chegada, não terminei. Você perdeu o dinheiro. Tá mal não. Ah não, não acredito. Essa aí não é aquela dos Insurgents de novo, do Liberator? É do Liberator, lá. Tomara que não chegue na casa da morte. Eu vou escolher meu carro, um Liberator. Porque é o único que dá pra escolher. Podia ter um Liberator de outra cor. Até o carro agora.
Ih, mas eu Como já escolhi. assim de outra cor? Não dá pra escolher outra cor, filho. Quando tem ele na pega, o chassi muda a cor. Eu meio franquinho. É. Davi deve ter levado por um antes. Queimado, velho. Nossa, tá queimando o frango que eu tô fazendo. Aí ele chegou aqui, como é que franguinho gostou? Caraca. Ah, não. Eu te convidei, eu vou pegar o próximo vídeo. Você tem o Eu vim cá. Apareceu. Bate. Passei por um vaso, você nem viu, né? Não, tá aqui a GG, cara. Não? Tá em quinto, não é? Passou eu. Não passei, eu bati. Graças a Deus. Também passou fogo. Passou Bruno. Cara, já tô no final aqui. A UV vai chegar em primeiro. Ixi, vai nada. Ai, ai. Eu não tenho último. Agora o cara me tacou aquela coisa de xixi. Ficou, eu fui pro lado errado. Tá em cima das pedras. Alguém caiu. O cara que tava vindo saiu. O outro saiu. Lá que tava vindo, o último. Pô, sacanagem, só porque agora que não tá massa. O outro passando, se não é primeiro de novo. Tomara que erre. Eu não tô conseguindo passar. Chegando, chegando. Nossa, todo mundo aqui tentando passar. Eu vou ganhar. Ai, isso. Caguei. Nem terceiro, olha. Eu ganhei. Eu sou o vendedor do seu. Thank you.
Eu já fiz o micro. Ó, o cara, o que tava em primeiro, não curtiu muito a corrida. O que, filho? Não, agora miquei não. Depois. Só quando a mamãe chegar. Ó, lá tem alguém jogando Mickey. Olha lá, ó. Gabriel Game tá jogando Mickey. Tu achou aquele joguinho lá do... Ah, meu filho, ele tá viciado nesse jogo do Mickey, cara. Tá pedindo esse jogo. Não. Mas esse joguinho é aquele que tava de graça, não é? Pra Gold. É. É bom? Ah, meio chato. Eu queria baixar o Dead Space, só que caralho, 14 GB. Tava lá, eu acho, mais ou menos. Eu abaixei. Dead Space é outro nível. Eu não tô... tem um... Eu uso um HD de notebook no videogame. Eu só comprei a case. Eu não tenho. Eu comprei uma case tenho de um HD, de um notebook velho. Deixa eu convidar um. Vou arrumar um pra mim, porque eu só tenho esse pendrive. Putz, não vai dar tempo. Até que cago lá, falou que não tá dando pra entrar. Ih, já vai começar a corrida já. E aí? E daí? Vou com a Adri Laranja. E aí, Paulinho? Beleza? E aí, Paulinho? Essa corrida. Essa corrida você já aquela jogou, do... Pedro? Já foi naquele dia que a gente fez o negócio que tem que descer aquela rampona e passar ali aqueles anelzinhos lá. Ó. Oh. E aí, rapaz, viu? Então, ó. Que corrida é essa, velho? Oi? Que corrida é essa? É uma corrida bem louca, cara. Descendo uma rampa gigante. Tô caindo. Aí, não. Cuidado que lá no final tem uns anel pra passar dentro, hein? Tem. Pode dar restart e começar de novo a corrida. Olha, não bota o pé, cara. Ah, eu não acredito. Ah, eu pensei que era pra ficar caindo. Tudo não vai dar. Ah, eu não acredito que aconteceu de novo. Ah, meu Deus. Ai, meu mano. Aí. Ah, tô ligado qual é a corrida. Nossa, meu carro vai descer de outra cabeça. Ah, eu vou descer, cara. De costas. Vambora, vambora, Paulo. Vamos assim, vamos assim. Vamos assim. Eu vou virar aí no carro. Ai, eu tô caindo. Tô muito embrasado. Ah, não consegui. Deixa eu voltar. Calma, eu vou descer voado, sai da frente. Putz, é, cara, que eu. Não tô conseguindo virar o Paulo, carro. Paulo, você tá gravando? Tô. Aí, consegui. Não, tô fazendo live. Tá. Nossa, meu carro vai assim mesmo, cara. E aí, Paulinho? Passei. Tem primeiro? Ah, nossa, velho. Ia ficar em primeiro. Vira esse carro. Eu não tô conseguindo sair daqui, velho. É muito fácil, velho. Não, é tô ligado. É só você voltar, jogar seu negócio pra cima, o carro. Aí. Ah. Pra ver se eu consigo agora. Nossa, velho, me jogaram pra fora. Quem tá lá na frente? Eu. Pô, eu sou bom nessa corrida pra caramba, cara. Dificilmente eu... Eu tô me dando licença com o... Ô, Paulinho, você tem Forza Horizon 2? Oi? Você tem Forza Horizon 2? Tem um e o 2. Depois vamos jogar.
Aham, mais tarde. Você tem quantos carros? Eu tenho todos. Ah, eu fui tentar fazer o glitch de ficar rico, acabei. Eu fiz o bug. Eu fui tentar fazer esse bug e eu acabei desinstalando o pessoal. Não, agora eu vou assistir, cara. Eu vou. Mano, eu quero saber como faz esse negócio aí, velho. O quê? Tô conseguindo passar dali. Espaço O pro. anelzinho? Não precisa passar dentro não, não precisa passar dentro não, pô. É só jogar pro lado. Nossa, mas hoje eu tô ruim nessa corrida. Não sei se. Acho que essa cor laranjada aqui. Não era possível, cara. Eu nunca. Eu sempre passei de Desculpa da cor. primeira, cara. Sempre passei de primeira essa corrida. Vou tentar fazer agora. Mano, vou. Desvira essa. Piciado. Ó, subindo ali Ah, eu passei pro pelo lado. mapa, ó, Agora ir pra ó, onde? Deixa eu jogar o cair. Agora sim, agora vai. Depois desci de ponto cabeça, eu desfilei o carro e agora vai. Putz, olha o carro do Paulinho. Checkpoint não, velho? Não, checkpoint é a bandeira do final. Ah, não. Você tá usando um fone diferente, ô Paulo? Quê? Você tá usando um fone diferente? Fala de novo. Você tá usando um fone diferente? Um headset? Não. Ah, não acredito. Ah, não bota R. Ah, não. Ah, tá de cadê, cara? Aí o carro. Caralho, ó, ficou a tela de se fudeu pra mim infinita aqui, ó. Não, agora eu vou terminar a corrida, cara. Parei de brincar. Parei, Nossa, parei, tava... parei, parei. Vou acabar as corridas. Cai lá na praia esse raio. Aí, isso é um pouquinho mais. Olha, cara, tô terminando já. Mira, cara. Aí vem. Passa a controlar no alto. Agora vai. Eu nem me terminar de hoje. Nossa, meu carro explodiu, agora eu vou ficar do lado. Nem mereço nessa de hoje, porque eu tô nessa corrida. Fazer todas as corridas ruins. Essa. Thiago. Desvira! Paulinho tá lá em cima. Não, eu tô aqui, eu tô descendo e boto cabeça. Tô aqui na montanha, do lado de uma árvore. Tô descendo e boto cabeça. Inicia, tá? Vai demorar. Tô deu um. Parece um twister aqui, ó. Quem já tomou? Eu ganhei. Dia pra mim, é daí pro carro. Eu tô sempre caindo dentro da água. Eu torcendo pra sair dentro da água no finalzinho. Ó, o Paulo vai cair dentro da água, cara. O quê? Vai cair dentro da água. Olha a praga, hein? Vai cair dentro da água. Vai errar o checkpoint, vai errar o checkpoint. Vai cair dentro da água. Eu cheguei em nenhum aqui. Ó, os caras, ninguém tá tudo perdido lá. Aqui é onde, aqui, velho? Pelo canto, vai pelo canto, vai pelo canto aí, ó. Lá onde o outro tá. Nossa, fudeu o carro nas pedras. Ah, não, meu carro ficou agarrado. Mentira. Contando aí. Esperei ainda, hein, Paulinho? Quer saber? Só faltou. Já era. Vai tomar MC. Ô, convida aí teu amigo fazendo favor, o Impecável, o Paulo. É. O
O impecável. Oi? Eu não tenho nenhum amigo escrito isso aí, não. Tem sim, é VV, tem um, MP3. Ah, é X1? Ah, tá. Tô avisando. Esperar. Paulinho. Oi. Para. Um passarinho, hein? Opa, pacapim. Tomou NC? Ah, foi com o Luiz ficou por último na corrida. Mas quase que tomei NC também. Isso que eu jogo sempre aquela corrida. Putz. Vocês vão te trocar. Eu acho que eu vou de T20. Vou dizer tudo. Ah, pera aí. Eu convidei você, Caio, já. T20, eu vou de T20 também. Caralho, pô, esqueci que tá, não tá fantasma, cara. Nossa, velho. Pô, eu... eu jurava que tava fantasma. Ah, vou girar esse aqui na minha frente. Oh, caralho, sai. Ah, filha da... O que foi que eu girei? Filho arrombado. O cara que querendo me rodar aqui também. Ai, filho, freio, freio. Ah, não, passei freio. Merda. Quem é isso? Ô, Paulinho. Ah. Porra, quem que me bateu aqui? Nossa, carro. Desvira, carro inútil. É hora da vingança, hein, Paulo. Volta aqui, Luiz. Volta aqui, Luiz. Nossa, velho. Nossa, bati no anônimo, rodeio anônimo. Agora vou ter que iniciar. Tô tipo checkpoint. Pô, me espera aí, me espera aí. Tô lá atrás. Não precisa esperar não, pode ir. Já cansei vocês. Federal bateu aqui que eu vim. É como pra fazer aqui? Cara, esse Thiago desapareceu, mano. O cara tá lá na... Ah, mano, meu carro ficou enterrado, né?
reclamando. Agora eu dei muito mole, velho. Eu zoei com esse anônimo Gold, cara. Ó, oh, plantei, cara. Ah, você desapareceu pra mim. Tô lá atrás. Foi sem querer que eu bati nele. Me querendo. Na... Paulinho bateu em mim, eu fui lá pra fora. Aí eu tinha que reiniciar. Não, não foi o Paulinho que te bateu, fui eu. Ah, então. Não, foi os dois. Paulinho me fechou, aí eu freiei, aí veio você por trás. Ah, mas eu fui pra vingança, porque você tinha me roubado lá atrás. Lá, eu tô chegando, tô avançando. Jogo com os segundos. Pô, 18 segundos estão na minha frente. Nossa, o aluno tá indo na vingança, cara. Tá indo correndo, só. Agora o carro vai ajudar na. Ixi, o cara. Passou por causa que ele não pode passar aqui, cara. Ah, eu acho que ele caiu. É. É. Como eu não conheço ele. Você não pode ficar batendo aí na frente, não, pra mim. Esperar aí. O macumbeiro. Bateu os dois, olha que macumbeiro. É, tô de barulho. Lá atrás, chato. Ok, Thiago. Take. Aí, ô, Paulo BR. Tá. Eu já sabe de uma coisa. Lá o primeiro bateu, mano. Você falou que era pros dois bater até atrás dos dois, bateu, mano. O primeiro bateu. Mano. Aí. O único que dá pra me alcançar é o que tá em quarto. Eu, mas então, mas. Caralho, agora tu me alcançou, eu perdi esse ponto. E aí, tá de voltando? Eu perdi esse ponto. Alcançou você. Fiquei com o bombo cavar. Nossa. Tá achando ponto de novo, né? Pode assumir no mapa. Tô chegando, hein? Ó. Outro desgraça perdeu o checkpoint. Vou só perder o checkpoint. Muito rápido. Paulinho o outro ele podia bater de leve se explodir. Amizade. Paulinho. Oi. Pera aí. O outro que tá na minha frente podia bater, né, cara? Acho que você podia bater. Os dois podiam. Aí, aí. Ah, não sei, eu aqui, tô aqui. Não, mano, roda não. Beleza, então. Mas vamos trocar vácuo pra alcançar os dois, aí pega meu vácuo e depois eu pego o seu. Ixi, agora que é a última volta, meu Deus, dá tempo, hein? Caraca, a briga aqui pelo terceiro lugar tá brava. Eu só pegando o lado de vocês. Ó, briga, ó, briga, ó, briga, eu passo pelo meio. Caraca, ali o outro lado desapareceu. Eu bati. De novo, ó, de novo. Agora eu já sei a tática.
devagar. Botei o fazer. Pô, vocês já estão aqui já? Ferrou tudo. Eu já tinha pra vocês. Tô na bola aqui de um. Ah, não, vai na arma. O outro já tá lá no... Tá no Marte, né? Tá longe. Ah, não bati no mesmo lugar que eu tinha batido naquela hora. Pô, vocês estão perto de mim? Eu dei fundo, né? Pode passar, meu Deus. Gira não, calma. Meu, acelera aí, psicólogo. Certo? Nossa! Você tá pertinho de mim já. O meu carro tá desacelerando? Não é possível? Paulinho tá na reta, mas eu vou pegar ele na reta. Paulinho, se Paulinho dá pra ali, ele vai pra. Tá pra 10 horas que eu vou pegar ele agora. Caraca, 30 segundos do. Eu sei, 3 segundos do Molly. Ah, não, peixe é forte. Caramba, o cara já tá na mesma rua que eu já. Acelera! Tô vendo vocês. Ixi, já tá aqui já. Ai, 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 sentou na minha frente, foi sem querer. Eu freio, ele deu freio, eu vou aonde eu te passo. Ah, teve nem como não mais vocês. Aí eu bati no aqui. Tem que ser cedo na minha frente. Ai, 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 ai. Ah, bateu de frente comigo, foi culpa minha. Como é que passou eu, filho? Não pegou o pôr, não. Como é que você passou pra eu te ver? Passei do lado, que você atuou, não, peguei tava na sala. Agora abre pra ganhar esse jogo. Escape, terceiro. Olha! Perdi na maldade. Não, eu perdi o caminho, eu fui pro outro lado, aí quando eu virei já. Por 5 segundos nossa, você não me roda. Feião. Tô raspando meu carro ali. Onde é o final dessa bagaça? Oi? Ah, não! Perdi o checkpoint. Tô no NC. Nossa, velho. Terminei segundo. Ah, não dá pra repetir. Fiquei a corrida inteira em segundo. Culpa no final. Culpa do Paulo que bateu de frente comigo.
Ah, a culpa minha não, a culpa de você. Você bateu de frente comigo. Qual que é essa agora? Tô tentando chamar o impecável, não dá certo. Você tá me ouvindo? Ele é amigo do Paulo, mas é... Eu convidei ele. É de bicicleta? É. Já perdi. Ah, eu já falei com ele. Se ele quiser entrar agora. Que é isso? Fucking you! Fucking you! Caralho, borracha, mano. Quase me enforquei aqui com o headphone. Vocês vão de quê? Ah, só tem um. Eu vou com a corzinha do comando. Vai a cor do comando também. Custa 10 mil em todo mundo. Eu também estou bom, custa 10 mil em todo mundo. Cadê? Esse Thiago vai ganhar de novo. Ó, cara de malandro do psico. Cara de maloqueiro do Thiago. Cara de. De torcedor. Paulo com traje de mod menu. Não, meu também é no mod. Famoso. Agora esqueci o nome do Luiz aqui. Com roupinha camuflada. Ai, o pior é que ele apostou 10k em todo mundo também. Mano, eu esqueci como andar de bicicleta aqui no jogo. É só apertar lá. Eu esqueci o resto. Como é que pulo? Errou, porque eu sou ruim pra caralho. É, pra pular é no RB, tá, não é? Pra pular é no RB, não é? Pedalar. Ô, desgraça! Ah, me fudi. Como é que pula? Eu acho que é RB. É o RB. Tava testando aqui, é o RB mesmo. Desde quando bicicleta tem rádio? Ai. Eu não tô conseguindo chegar no outro prédio. Nossa, velho, caí embaixo. Eu cheguei no outro prédio, só que cheguei de fuça. Tipo, eu consigo. Foi que eu caí lá embaixo. Uma bicicleta com um MP3. Tô pensando nem pular aqui, ó. Ah, eu vou pular lá. Ah, eu vou. Não. Fala lá, eu caí lá embaixo, ó. Alguém já conseguiu passar? Oh, Thiago. Paulinho, você conseguiu passar? Ah, não, pode ter que ganhar de frente. Eu vou passar planando. Ah, não! Quase. Paguei você. Ah, mano, na moral, eu vou jogar certo. Eu não passo. Alguém conseguiu passar?
conseguiram passar. Eu sou um dos dois. Não, então tu vai passar. Véio. Agora 3, eu acho que o Paulinho também conseguiu passar. Cara, eu pulei do lado do checkpoint e morri. Isso é maldade, cara. Ah, eu jogo, meu carinha joga a bicicleta pra fora. Agora ah vai. Não, velho, eu vou ficar em último de novo. Ah, não acredito, não consigo nem passar, cara. Olha lá, velho. Meu carinha é todo doido. Então eu não passei, eu caí do lado. Ah, eu larguei, me larguei. Nossa. Tem que o pico, o cara parou, mano. Tem que só pular. Nossa, velho, isso é chata. Olha o Paulinho aqui na minha frente. Tem que ir devagar, Paulinho. Não muito devagar. Agora vai. Ah, mano. Agora vai. Conseguiu, Paulinho? Consegui, mas já ferrou em outro lugar já. Mano, não tô conseguindo passar, velho. Aí, como é que eu vou passar pra lá? Não tem como, é impossível. Corrida puta fugir, né? Ah, não, mentira, tô boa. Tem um último de novo. Na verdade não, tem um cara aqui que tá parado. Pô, oh, mas teve alguém que passou, quem que é? É o Thiago? Eu. Passou. Vamos. Conforme, me espera aí. Qual que pula? Vai, acelera. O carinho tá ajudando também. Gigi. É o RB que pula? É. Eu sei. Deixa eu ver quantos segundos. Nossa, mãe do céu. Tá, eu tô 4 minutos. 4 minutos de vocês. Nossa, cara, que raiva, cara. Não consigo passar aqui. Nossa, velho. Nossa, errei o container. Nossa, o viado passou. Nossa, velho. Aí não quero. Nossa, eu e o Rafael se arrebentamos, cara. Pedala, seu. Ah não, meu carinho jogou pra fora. Ai, para. Se concentra. Agora pula. Vou tomar MC de novo. Nossa, seu inútil. Ah, meu carinha não pulou. Ah, tá de parabéns aí. Dá pra sair da bicicleta? Não. Pô, tô aqui do teu lado, psico. Não tô conseguindo passar aqui, não. Então, ah, passar. Meu carinha não quer pular, velho. Eu não sei como é que eu passei, mas eu passei. Ah, ele não quer pular. Ah, 3 minutos. Vocês estão 3 minutos de mim, sabe o que é 3 passar, minutos? Também. Não essa parte. Eu consegui pular, mas pulei errado. Aí, consegui. Agora vai. Ai, passei. Ah, não! Carinha, Salve, impecável. Tenta entrar aí, daqui a pouco eu entro na sessão pública, sessão privada. Como é que eu vou passar? Por convite, aliás. Te convido. Ah, teu inútil! Filha da puta. Aí o próximo prédio aqui é foda, hein, Paulinho. Não tô passando. Tô ficando bolado, meu carinha, velho. Não! Ô, termine a corrida aí, por favor. Já tem um cara lá na frente já. Ah, mano. Agora foi. Nossa, não foi ainda. Meu primeiro container. Eu tinha 2 containers. Puta.
Ah, o cara terminou. Oh. Esquentou no teste que é de verdade agora. Só um não. Oi. Daí, ó. É meu irmão. Ele me mandou mensagem esses dias no... Ai. É, ele postou lá. O cara não pula, velho. Ai, ai. Alguém... Se dois passar da NNC pros outros? Eu passei. E eu tô ganhando. Mano, o carinha dá um pulo, eu tô ficando burro. Ah, não acredito, cara. Parte mais física aqui. Ah, mano, vai em outra corrida, essa aqui eu não tô fazendo. O Daniel que tá mandando mensagem lá no, na live lá, ele que fez o meu banner. Qual banner? Oi? Qual? O banner do YouTube? Ele que fez. É, o banner, você tem que fazer o 2, né? Faz o 2. Oi? Você tem que fazer mais 2? 1 e 2. Seu colega, seu amigo aí também tem? Oi? Seu amigo tem? Eu tenho algumas pessoas que tem. Ah? Tem algumas pessoas que tem. Alguns amigos tem. Não, se seu amigo aí tem. Esse aí que tá jogando com nós aqui agora. Não sei. Pergunta ele aí. Tem, Forza aí? Morreu. Vou jogar Forza, vamos corrida. Ah, no Forza só consegui jogar de noite. Puta. Ah, não desisto de corrida, cara. Sério mesmo. Eu também desisto. Tô conseguindo passar na primeira parte. Vou entrar na sessão por convite e vou chamar vocês. Não consigo passar essa parte. Lembre de retirar essa corrida. E aí, Pirata Games? Aí, eu tava vendo a live lá. Eu não tenho... Eu tenho só o Forza 1 pra baixar. Eu não baixei ainda. Você tem conta com MW3? Não. Que é? Que? Call of Duty? É, MW3, pra baixar. Eu tenho o 2 e... Aí. Deixa eu ver aqui. Você tem pra dois... baixar? Não, não, eu tenho mídia física. Tenho Paulinho. Oi? Aí. Ah, eu vou ficar... Já volto aqui que eu vou almoçar. Eu vou deixar mutado aqui, mas eu vou estar aqui. Tá. Ô, Paulinho, você tem Call of Duty Black Ops 3? Tenho. Tenho.
Vamos jogar depois? Uhum. Eu tenho que abaixar o MW3 aí. Para, filho. O MW3 eu quero jogar a campanha dele. Eu comprei o MW2, o 3 e o Max Payne, só que nunca joguei. Tá aí parado. Tá, você comprou onde, pelo Xbox? Não, eu comprei de um cara no LX. Pô, cadê meu carro? Ué. Por que você tá me dando em mim, safado? Deixa eu comer em paz. Vocês têm as armas aqui? Eu tenho todas as armas, eu tenho um mod menu também, cara. Não, mas você tem essa aqui, ó. Tem, cara, eu tenho um mod. Ó. Pô, eu queria uns trajes de mod. Eu tenho um traje de mod, porque esses aqui eu não gosto, não. Os seus. Quais esses aqui, ó? Dos meus aqui, ó. Esse aqui. Eu tenho que apertar duas vezes. Pra esse aqui. Tem como você contar pra mim? Ó, o Impecável tá aqui agora na sessão. Quê? Ué, o teu amigo Impecável. Esse aqui que eu uso sem parar. Coloco, mano, só que aí é o seguinte, o meu mod não é RGH. É mod que tem que entrar na conta, tá ligado, né? Eu sei. Vou arrumar pra você sim. Você tem o nosso dado lá? Você tem o WhatsApp dele, Paulinho? Ele tá no acho que ele tá no grupo lá, não tá? Qual? No grupo lá do WhatsApp, né? Qual desses? Eu tenho um monte de Xbox. Já volto, vou almoçar. Qual é o nome dele? O nome dele tá Pedro. O grupo do... O meu é Pedro. Eu tô no grupo do Paulinho. Grupo. Canal do Paulinho. Então, ele é o Pedro? Ele tá lá também. Aí, vamos jogar... Esconde-esconde. Bora. É, que tem gente que não tem headset, cara. Eu tô comendo. Ele tá comendo. Pra eu comer. Pera. Não, vamos nós três aqui pro quarto. Vamos estar com o cabalho de miau, miau, miau. Puta, Jesus, tá? Fucking hell. Tá deitado, quer fazer nada também. E aí, Paulinho, beleza? De. Lembra de mim, o DR Gigo? Claro. Lembra de mim, Derdil? Lembro. Aí, bora. Eu tava na sua live agora. Ah, ouvi. Só sair porque senão vai ficar. Vai ficar dando erro. Bora fazer o mata-mata. Ô, oh, eu posso chamar meu irmão? Pode. Tira o mapa. Ô, oh, eu posso chamar meu irmão? Nossa. Paulinho? Ô, uhum. Oh, Digo, pode sim. Oh. Ah, tá, eu vou chamar ele. Ô, Paulo. Ele é legal. Vamos pega-pega lá no aeroporto lá? Você viu o vídeo que eu fiz pega-pega? Não. Eu tô sem negócio. Eu vi. Vamos pega-pega lá então. É igual fosse infectado lá, sabe, do Forza. Mas eu tô comendo, tô me dando carona aí. Tô chamando o meu irmão aqui. Bora, chamei já. Tô indo lá no aeroporto. Digo, já. Beijinho, vai procurar, beleza? Aí você vai fingir que é NPC. Dá o seu vídeo lá. Não entendi, Paulo. Oi. Quê? Não entendi agora o que você falou. Bora fingir que, ó, um vai ser o procurador e o outro vai ser o NPC. Aí vai ter que achar. Vamos pega-pega lá primeiro, lá no aeroporto? Cadê o... Tá bom. Pode, deixa eita, o carro eu quase atropelei alguém sem querer. Já pega um carro veloz aí. Já tô com o meu Osiris aqui, no pique.
Eu vou com meu copete. Vou ter que passar na... Na louça. Eu tô passando aqui na louça antes pra... Porque eu bati meu carro inteiro. Eu não tô nem meu carro, não. Eu fui olhar o retrovisor, bati um monte de lugar. Vai estar com quem? Pega, pega. Oi? Vai estar com quem? Pega, pega. Comigo, no psico. Ai, ai, viu? Naquele dia, esconde-esconde foi legal. Poxa, você já tá lá, onde? Eu já. Já tô na Ô, Impecável, manda mensagem se você tá escutando, pessoal. Pronto, eu já tô indo pro aeroporto, já. Vou esperar vocês lá. Santos. Irão é rápido, parça. Não tô ouvindo ele não. Eu bati pra ele, deve estar só pra comando. Não, não, ele tava mandando mensagem, eu só queria saber se ele consegue ouvir. Tipo, mandar mensagem que ele, não... ele consegue só escrita. Tá, eu tô convidando o meu irmão, viu? Tá. Ele não vai matar ninguém não, eu acho. Ele tem dois Xbox? É sério, velho. É, ah, ele não. Tá do meu lado aqui. Ah, minha Xbox Eu tenho o meu Xbox e minha TV. Eu tenho o meu Xbox e minha TV. E ele tem o Xbox dele e a TV dele. Vocês são ricos, hein? Se eu fosse rico, eu teria um Xbox One, né, véi? O valor do, One dá pra. O preço é do 360 não... tá o mesmo preço do One, então não muda nada. Eu não moro com ele, não. Aí, tipo. Aí eu tenho mano, um Xbox, eu jogo na casa e eu tenho dois. Eu vou chamar meu carro. Cheguei. Olha o carro bonito esse daí, hein? Não tem o mod, o Didi? Hã? Não, tô falando com o pessoal da live. Salve, Bia. Eu tô indo, tô deixando o carro. Pede ele em amizade, aí ele te convida. Ô Paulinho, é, meu irmão não tá conseguindo entrar pelo meu convite, aí ele vai te pedir amizade, você convida ele aí, beleza? Também não dá, o meu tá lotado. Ah, ok. Manda ele mandar mensagem. Paulinho, tá, você manda mensagem pra ele vai aí. Vai na conta dele, vai em amigos, convida lá. É verdade. Qual que é o nome do teu irmão mesmo, Digo? O meu nome? Não, o irmão do... o nome do teu irmão. Ah, é... Daniel, ele não tá online agora não, ele tá entrando. Daniel Costa 864, 8640. Ah, tem dois? Tá chegando. E o Daniel, o D da frente é maiúsculo só. Pronto, ele já vai entrar aqui. Nossa, que tosse. Deixa eu mandar o carro. Cadê as mensagens? É Benino ou Benina? Ah, mano, meu carro só vem em um minuto. Só chega aqui em um minuto. Ah, entendi, ô, PK. Eu tive que comprar. Vou mudar essa roupa que tá feiona. Também tive que comprar esses dias um. Ai. Capaz mito, né? Mó humilde. Ei, Paulinho. Dê. Por que que vou não aceitava... Vou ficar dando rolê de avião, por enquanto. Por que que não aceitava o convite esclonado? Tava bugando meu GTA, eu não consegui nem entrar. Ô, chega aqui. Vou ficar dando rolê de avião por enquanto. Ô, já pega daí um carro super já daí da tua garagem, por favor. Vocês vão fazer o quê? Pega, um minuto aqui. Pega, aí, pega vou... no aeroporto. Ô, Paulinho, me avisa aí quando eu quero transportar aí. Tá. Esconde qualquer carro super.
Eu também tô invisível. Tira seu Kinect pra dentro, não ficar dando... Você fala pelo meu. Vou com o meu coquetezinho. É porque o... É melhor aqui, porque o Kinect vai dar, ficar dando eco, e daí o Paulinho vai te... Vai te mutar. Ele muta. Não, ele vai te mudar. Dá pra mutar no GTA, se tu saber, não? É só você clicar no perfil do jogador e mutar ele. Se ficar dando muito eco, essas coisas. Não, mutar mesmo. Mutar, tipo, não ouvir o que a pessoa tá falando. Aê, pronto, ele já tá entrando. É que a live tá bem atrasada, ô... Pecado. Cheguei no aeroporto, Paulinho. Deixa o like aí nos vídeos dele, ó. Dá uma força no canal. Ai, filho, para. Voltei. Ô, meu filho fica... pilantragem aqui. Paulinho, você tem quantos anos? Eu? É. Se eu falar, você não vai botar fé. Ô, Paulinho. Oi. Você que eu quero te exportar pra você. Paulinho, você tem idade pra ser meu pai. Não, nem tanto, cara. Nem tanto. Não tanto. Tem quantos anos? Quantos anos? E é Paulinho, eu sou irmão do Derrick. Não é Paulinho. Cadê o ciclonado? Deixa eu ver aqui. Não apareceu ainda o ciclonado. Não, oi, já tô aqui já. Eu tenho 30 anos. 30 anos? Tem idade pra ser meu pai. Ah, beleza. 30 anos não é tão velho, não. Não. É pro. Oi, esse é Coi. Você sabe quantos anos eu tenho, Paulinho? Você tem uns 14. Tenho 15. Você então, tem idade pra ser meu pai, sim, pô. Não, não, não tenho, não. Só se eu tivesse um filho aos... Lá. Eu tenho que ficar aos 15. Pera aí. Então. Eu tenho 12 anos, então. Eu tenho 13. Alguém me leva lá fora? Levar fora onde? Eu tenho 45. Ó, você tá aqui já, ciclonado. Nossa. Ele leva lá na rua, Paulinho. Pra poder pegar meu carro. Eu tô aqui na oficina. Ele pecava do puto. Tava só que tem bandido. Eita, meu poder desconectou. Só. Nossa. Eu vou botar teu irmão, tá? Só. Vai mudar meu irmão? Vou, tá muito alto o negócio dele. Tá, ah, peraí que eu abaixo. Ele já mudou. Sim. Oh, tiro. Entra no grupo aí. Então tiro o Kinect. Ô, desce aí, aqui. Se ele falar alguma coisa, eu te falo, porque senão vai dando no eco. Já tô aí, aqui, já tô aqui embaixo. Tô indo aí, calma aí. Com alguém já pra tô lá. Aqui. Ô, vamos começar, daí quando o coisa chega aqui, o teu irmão chega aqui, daí ele entra na brincadeira. Tem que desativar o mapa. Tem que desativar o mapa. Eu já tô aí, espera aí, eu já tô indo. Não, não precisa desativar. Deixa com o mapa, né? Vai, tá comigo, hein? Tá comigo, hein? Tá... Ah, mano, a polícia tá atrás de mim, eu não já vou almoçou, nem pegar Pedro? O carro. Eu já. Ó, então sai correndo aí, conta até 10 e sai correndo, pessoal. Calma aí, rapidão. Calma aí, rapidão. Falta aí. Ô, Paulinho. Tem que ligar pro Lester. Me leva lá fora, na rua, pra eu poder pegar ô, meu Paulinho, carro. Falta aí, Paulinho. Favor. Beleza. Falta aí, chega aí, Paulinho. Quem é que conta? Espera que é o... psicótico, só que o coisa não pegou o carro dele ainda. Vou lá com ele. Eu já tô aqui com um lugarzinho bem difícil pra me sair que dá tempo. Não, vou esperar, eu só vou buscar o carro do. Nossa. Alguém quer racha comigo aqui no aeroporto? Ah, meu irmão já tá vindo aqui também. Onde tá teu carro? Dois. Ô, ciclonato. Acho que é o... Obrigado pela carona. Ei, vai pagar? É Uber agora.
Não, daqui a pouco eu te pago. Eu não sou caloteiro. Ô desgrama. Já quebrei metade do meu carro. Nem saiu da oficina carro, direito. Oi? Certo, lá seu carro. Não, tá bom assim, eu vou, vai bater mesmo. Na primeira batida já vai. Eu vou de T20. Pode você? Cheguei. Nossa, certinho. Já vou chegar no estilo, ó. Já vou chegar no estilo. Presta atenção, sai da frente. Paulinho, eu voltei com aquela corrida lá. Putz, eu joguei uma granada. Ah, explodi meu carro. Desgrama. Nossa. Pode explodir meu carro também. Ferrou, cara. Ô, Paulinho. Oi, tem que chamar meu setor agora. Meu irmão tá perguntando quantos anos tem o seu filho. Oi? Meu irmão tá perguntando quantos anos tem o seu filho. Enzo, quantos anos você tem, filho? Ô, viado. Quantos anos você tem, filho? Carro de bicho, pô. Cinco. Oxe, o pai não sabe quantos anos o próprio filho tem. Eu sei, eu queria que ele falasse, né? Ah, tá. Pra você o filho dele tem 5 anos, que ele falou. É, chica. Ele vai ser um tuber kid. Aí sim. Não, Paulinho não entra no veículo dele. Pega o meu carro. Não! Tô tentando. Ah. Se for falar alguma coisa pra esse Daniel Costa aí, fala comigo, porque ele tá aqui do meu lado e ele tá sem o Kinect, fica pra não dar eco. Beleza. Eu peguei o carro aqui, qual foi? Caralho! Ô, pra quê? Bora racha, não, bora racha. Ô, vocês já estão aqui? Mano, o Paulo tá buninando meu carro, mano. Buninar teu carro também. Jogar seu carro lá pra frente, Thiago. Não pode. Quem tá do lado. Olha. Do IPK. Pode, destruir meu carro. Não tira pode. Esse helicóptero daqui. Espera aí. Ué. Ô, ciclonado. Vem pra cá. Espera aí. Nossa, você já tem um carro todo destruído aqui. Vem pra eu cá. Tô trabalhando de Uber agora. Um carro igual ao seu. Vou pegar outro carro, espera aí. Eu não posso. Tá corrida não, tô trabalhando de Uber. Tô fazendo meu serviço. Nossa! Ah não, que esquenta. Eu fui passar sem assim, querer. É muito bonito, né? Cara, eu parei em cima do carro ainda, olha, eu sou muito bonito. Espera, eu tô sem carro. Quem que tá comigo aqui no carro? Ô Paulinho, bora racha! Não. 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 Bora racha, Paulinho. Pera aí. Ai, que é. Tá no meu veículo aí? Tá aí. Qual é o que atirou em mim? É o cara que tá no meu carro aqui, mano. Como assim? Mano, eu peço o carro aqui no lado, eles mandam o carro lá no outro lado do mundo. Cara, quase furou meu pneu, mó vacilo. Ah, mano. Eu cargo a bola agora. Como ser troll? Uou! Aí, meu carro chegou. Ah, não, velho. Não tá do nada. Vai na Los Santos que é aqui perto, cara. Ai, acho que eu também. Acho ah, que mano, eu também para, vou cara, mudar. Ah, mano, o cara tá matando, mano. Ah, para, mano. Não é mata-mata não, parça. É, o cara quer ficar matando. Ô, oh, se ele ficar matando, expulsa ele. Não. Ô, oh, sai de perto ali que eu vou explodir ali, tá? Ah, tá todo mundo trocando de carro, eu vou trocar também. Pô, todo mundo viu. Só contou aqui, ó. Nunca nem vi. Eu não sei de nada, eu não sei de nada. Mas deve ter sido aqui e eu tava no helicóptero. Mentira. Mentira, eu não matei ele, não. Ele se jogou no chão e contou kill pra mim. Você se jogou no chão e contou kill pra ele, cara. É o que ele falou. Não fica gritando, não. Fala, tá tudo no fone, você vai ficar gritando.
Não sei se tá todo mundo de fone, mas... Não, tá todo mundo de fone aqui. É, tá todo mundo de fone. Falta eu. Eu tô indo buscar um carro que eu chamei na mesa. Eu acho que eu vou mudar a cor do meu corpo. Tô mudando. Vocês têm alguma cor secundária aí que vocês acham legal? Porque eu não sei nenhuma cor secundária pra botar no meu carro. Não, meu carro vai ficar responsa, vai ver qual é a cor do meu carro. A cor do meu carro é aquela cor que é mó estranha, uma hora é azul, outra hora é roxa, não sei como é que é. A cor é melhor que tem. Que, tipo, quando tá muito claro, ela fica roxa. Aí quando tá muito escuro, fica azul. Tipo roxo meia-noite. Eu vou botar cromada. A cor do Paulo aí, G1, ideia aquilo aqui é roxo. O quê? Se o carro for deve ser roxo, com certeza. O quê? Vem na Eva. A cor do teu carro vai ser rosa, mano. É uma aposta. Poxa, alguém tá me ligando. Oi? Qual é? Alguém tá me ligando, Otávio. Olha o carro. Oi, alguém tá me ligando. Paulinho, você tá me ouvindo? Tô. Ah, tá, tá. Qual é, velho? Não, não. Espera um pouco. Ó, calma. Calma. Ah, não acredito, Daniel. Aí. Deixa eu... Chegando. Ô, impecável, não vai pegar um carro? Calma aí, galera. Meu irmão fez o favor de fechar a Los Santos mais não próximo. Cheguei. Tô chegando. Tá passando aqui, tá bugado agora. Ah, não, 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 desbugou. Alô, Santos, desbugou, deixa pra lá. É que eu tava dentro dela. Ah, tá. Ai, agora só não bateu o carro. Pronto, já tô indo pro aeroporto, hein? Quem bateu em mim é mole. Agora fazer um companhia. Calma. Agora meu carro vai ser uma coisa que tem essa. Eu tô indo no mar de nada. Não bota. Fala todo mundo. Eu recebo nada. Ô, Paulinho, vai pro... Fala o negócio do seu carro aí. Oi? Olha aí. Oi. Qual é o negócio da sua roda aí? Que eu tô fazendo aqui. Eu entendi. Faz esse negócio que eu tô fazendo aqui, ó. Ah, isso é amarelo. Aí, Brasil. Seleção brasileira. Um conta. Qual é, o... mano? Ô, impecável. Um conta e outro sai... o pessoal sai correndo igual força infectada. Daí, quem o. Caraca, a pessoa que estiver contando pegar, ajudou a pegar o restante. Ah, impressão minha que tá no. Qual é, Daniel? Nossa. O que que tá com o carro idiota. Do outro aí, mano? Cara, tô tentando passar aqui, eu não consigo. Aí, aí eu passei. Ah! Voltou. Você é idiota, Daniel. Calma aí, deixa eu passar aqui, passar rapidão. Que lugar é você, respeita. Ah, mano, o Daniel ferrou meu carro inteiro. Ah, tá. É, Paulinho, vale que qualquer que... carro, né, Paulinho? Vale. Então, beleza. Já que eu sou o pegador, meu tem que ser o maior, né? Vai passar por todo mundo. O cara vai te... O cara vai te liberar, então. Tá aqui já. Como assim, pega. Se o cara encostar no seu carro, pegou? Aham, e deve ter que ajudar ele a pegar o restante. Se tá, o cara encostar... Beleza, só no aeroporto, né? Aham, só no aeroporto. Ei, tá valendo? Daniel, não pode sair do aeroporto e se encostar nem no seu carro você foi pego. Vou te dizer que tá com quem? Tá comigo, com vai. 1, 2, 3. É esse o PC 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tô indo, hein? Olha, ele já começou, Não, não pode ficar fora do radar. Putz, ferrou, tô me derrapando, cara. Fui pegar essa. Ô, Paulinho, me segue aqui, Paulinho, me segue. Tô seguindo. Mas ele tá seguindo a gente também.
Que merda, ele tá vindo aqui atrás. Já dá um bora ficar aqui, ó. É um bom lugar. Aí se ele vir, a gente que vai pra aqui. É bom que o carro não dele dá pra é grande. Passar. O carro dele não corre muito. O carro dele corre, é grande mas... e também não entra em uns lugares aí, então dá pra ficar de boa. Ele tá atrás do pau. Eu já sei um lugar que ele não vai ir. Eu já sei um lugar que eu vou dar um olé nele. Ah não! Tá ajudando, vambora! Pega um carro ali, impecável. Vai pra um lado, vai pra esse lado. Entra aí, Paulinho, entra aí, ô Paulo, que eu vou pro outro aqui, ó, que eu quero ver. Sai! Nossa! Oi, Paulinho! Ai, corre! Peguei Paulinho! Ah, você já tinha sido pego? Ih, Paulinho já tá pego! Ih, aí, ó, o ciclonado tá com ele, saiu fora do aeroporto, tá com o ciclonado. Não, tem que ajudar! Todo mundo aqui tá ajudando. Tá todo mundo ajudando, hein? Vambora, só falta os dois ali. Só falta um, mano. Eu sou muito pesado. Falta eu e meu irmão. O cara tá todo duro, mas é isso aí. Aí, ele subiu do Daniel. Teto. Eles estão lá em cima do negócio, só rampar e pegar eles. Ah, ó. Já pegou todo mundo? Já. Uh-huh. Esses caras aí. não pode fugir. Eles duvidaram de mim falando que meu carro era grande. Porra. Não! Joga lá! Agora. Eu sei onde ele tá, ele tá tocando sal. Todas as dias eu vou pegar. Os dois estão indo pro mesmo lugar, cara, mas são. Eita, mano! Já achei! Eu consigo pegar acertando. Nossa, esse drible! Merda, meu carro virou. Ah, mano, relaxa, o cara tá de intermite atrás de mim. Ah, vou virar, vou virar. Ah! Ai! Ai, ai! Ele tá conseguindo pegar os dois mesmo? Aí, na hora que não tiver comigo, eu vou pegar meu carro, mano. Meu carro tá ali, eu... correr com esse trem direito aqui, vai ser foda. Você é alvo. Olha, vai ser por um. Ah não, velho. Ele pulou por cima de mim. Meu trolho desconectou. Alguém me pegou? Não. Meu trolho desconectou. Nossa, já tô acelerou o trem. Não! Ah, eu tenho um liberator pra mim. Vai lá. Vou pegar. Consigo derrapar. Nossa, ah, cara. Eita, então. Vamos, Paulinho, vamos pra ele sair da frente. É, vai todo mundo pegar meu amigo, meu irmão mesmo. Não vai pegar, não. Tô atrás de você. Olha pra trás aí. Acelera, ciclonado. Tô olhando o passa. Tô olhando. Ah, não, o meu amigo. Ah! Peguei, eu digo. Pegou? Você voou longe. Ó, oh. Esquiou a pessoa que tava passando, peguei de frente. Todas as viaturas pra cá. Ah, mano, meu controle não se conectou de novo. Quase, nossa, passou cara. Por baixo, hein, Paulinho. Cara, que cara cagado. Agora eu pego. É, tem que ir pro outro lado. Aí, meu controle. Ah, velho, todo mundo bate de frente. Nossa. Não é eu, não, Dudu. Olha. Mal, olha. Mal, Paulinho. Ah, peguei. Fechou. Peguei, meu. É Paulo. Quem é o meu primeiro? Paulinho? É o Paulo. Paulo BR. É o Paulo BR. Sai correndo, IPK. Todo mundo. Vem pra lá. Mano, sabe qual ia ser o bom? Esconde aqui dentro do aeroporto. Tirar o mapa. O outro veio rodar eu, mano. Ô, Paulinho. Oi. Bora esconde aqui dentro do aeroporto. Olha, bati o carro. Meu controle tá desconectando, eu tenho. Ô, Paulinho. Inteiro. Oi. Bora. Depois dessa. Bora esconde dentro do aeroporto. Ô, vira calda. Ouviu? Aham, ouvi. Bora. Ah, para, o carro é muito baixo. Não, então só vai se... Só a batida aqui dentro do galpão. Vem aqui pra cima. Depois eu faço. Mas vamos pega antes daí, depois a gente... Tá, aí depois quem tiver tira o mapa. Tô indo.
Vamos oh. Vai se esconder junto? Sobe pela... Todo mundo é esconde-esconde ou é pega-pega, velho? É pega-pega ainda. Agora é pega-pega. Depois dessa aqui é esconde-esconde. Olha o geral aqui, tá vindo aqui na minha direção. Olha o Paulo Berg, tá o ciclone. Cadê o Paulo Berg? E o Paulo Berg já tá ali. Quase que eu me fudi. O cara quase foi pro mar ali. Mano, quase que ele pegou eu e pecado junto aqui, quase, passa perto. Pegaram o Paulo Berg, tá aqui. Pegou quem? Cara, calma, relaxa aí. Desceu o nome dele. Caraca, você é autônico, cara. Quem tá pego? Ciclonado. Peguei. Ah, tá bom. Tem que fazer o fake ali, o carro não. Peguei. Já tô aqui na roda. Já tô pego, já. Ciclonado, Paulo Berto. Esse código tá pego? Ô, ciclonado tá na minha cola, velho. Sai fora. Eu quero te pagar o Uber. Não, aí. Não, quieto, foi na faixa. Tá pego já do Paulo Pioneiro, pelo menos naquela. Fora, não bati nele não. Psicótico, tá na minha o tela. O carro bebê não bate não. Ô, Poli, eu tô atirando, mano. Não foge não. Peguei. Ah, Poli, eu não quero dinheiro. Eu peguei o carro vermelho. Pegou em pé casa. Falta dois mais rápido. Mais rápido. Eles vão claro. Olha o que. Tá pego? Não. Não. Só vem na pele. Ah, não. Bateria. Tá dando cola. Não, vai te pagar, mano. Não, vai bater, cara. Vai bater. Tô atrás do Daniel. Aí peguei o Digo só porque o controle dele ligou. Oh, meu controle escondeu. Você foi pego. Pego. É mesmo, é pego. Pra onde eu tô indo, velho? Entrei. Tem um camarada aqui mesmo. Ele tá pego já, ele tá curando ali. Não, tem disparado. É, meu controle não desconecta, ele quando eu jogando não, ele desconecta. Não, quer dizer, quando eu jogando... Eu tenho um cabo, você viu? Não, eu também tenho cabo, só que tá dando problema. Foi mal. Caramba. Eu tô pego, ele não, não pegou. Tá aham, você foi pego. Alguém me pegou? Ah, é pecável. Foi. Fala do outro. Peguei. Tem que pegar o Paulinho, só falta o Paulinho, pô. Ai. Ah, pensei que o Veja que tá entrando. Quem não tá pego? Paulinho, só falta o Paulinho, né? Todo mundo atrás do Paulinho. Pra cá, até e o Daniel também, o Daniel não tá pego. Se não Daniel já peguei. Tá? Daniel também Daniel não pegou não. Daniel também não tá pego. Paulinho, desce do carro que eu vou te pagar. Ai! Não, Daniel não tá pego. Já foi pego. Agora é só aqui, esconde. Só pode ser. Daniel não tá pego, velho. Oh, ei, oh, Daniel não tá pego. Eu vou te pagar aí, ó. Ai, me derrubaram aqui, ó. Oh, ai, tá vai ser pego agora. Deixa eu pagar aqui, ó. Sai do carro. Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Vale sim, o meu também tá tranquilo. Daniel foi pego. Lascou, tá pego. Oxe, olha aqueles aviões ali, olha os aviões aqui, ó. Eu também tô ligado. Cadê? Frio, cola aqui. Tira o mapa que tá quem vai curar. É, esconde-esconde. Foi o clonado primeiro, né? Oh, como é esse esconde-esconde? Como é esse esconde-esconde? É, tio, vou explicar. Calma. Só, ó, quem tiver com a pessoa que vai procurar, tem que tirar um mapa. E tirar o nome sobre o carro. E se esconder. Só, a pessoa que tá se escondendo só pode se mexer depois que ele falar rachei. Ah, tá, beleza. Ó, oh, é o seguinte. Vai, tá com esse carro quem, aqui, quem tá tiver procurando aqui, vai tirar o mapa. Tá com esse cara aqui, ó. Que tá pausado. É o ciclonado? É o ciclonado? É. É. Yes. Ah, oh, tá. Para cima de mim. Ele tira o mapa. Ele tira o mapa. Você não tem que tirar. É só quem tá pego. Quem tá... Ah, calma. Ele já tá contando? Não. Ele tá tirando o mapa. Já tirou o mapa? Já tirou o mapa? Ele tá tirando. Vou me esconder. Paulinho, cadê tu? Aí, o Paulo. Chega aqui, ó. Ô, Dan, vem aqui, ó.
Eu tô atrás de um cara aqui. Eu sou eu aqui, ó. Vem aqui. Ô, Silonado, que eu tirou o mapa, avisa. Já tirei. Tirou? Aí ele vai te descer ali pra trás. Então conta até 10 aí, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas tipo assim, eu só vou falar achei e a pessoa... E corre pro galpão, Você passa, se você entrar primeiro no galpão, você pegou. Se me achou e eu for lá, quem entrar no galpão primeiro, me rebati. Ele fica fora da rodada, né? O galpão que tem o ovo preto lá, o Deluxe. Não é o que tem o titã, tem o leão preto. É, primeiro, o galpão. Vem aqui, aqui é o melhor lugar que tem. Boa, boa. Podia ser o leão azul aqui. Não pode sair do leão azul, Daniel. Mas é injusto, só tá eu, só a gente existe, tá todo mundo de outros carros, mano. Ô, então... Tem um bug aqui, cara, tem um bug aqui, olha aqui o bug. Ô... Se ele achar, não precisa ir no galpão, é só ele achar, já tá pego, então, melhor, mais fácil. Não, é só passar lá no galpão, tem que entrar no galpão. Ô, velho, não dá pra você entrar aqui não, cara. Paulo, e esse glitch aqui, mano, pra gente conseguir entrar no glitch, entrar lá dentro? Não tem como entrar aí não, sai daí. Ó, quem ele achar já tá pego, velho. Esse negócio do galpão, não. É, mano. Ia ser melhor, porque aí ia ter correria. Ah, não, vamos, daí fica muito difícil pra ele, cara. Ele deve ficar o carro. Ele tá com um carro bem lento. T20 é rápido. Ó, só um impecável que tá lá. Acho que não. Então, T20 é rápido. Pode vir, ô. Calma aí, meu cara. É até o galpão. Ele tem que ficar dentro do galpão, tá? É, o ciclonado tá vindo, né? Tá procurando já. Eu não tô falando com esse aqui que tá no lado. Deixa eu ver onde vocês estão. É que eu fui ver, tem um glitch aqui, mano. Aí eu vim ver que fui ver se tem alguma coisa. Que tem gente dentro do galpão, velho. Pode passar, hein, pra casa, ó. Ô, Chiculonado, tá escutando? Tô. Por isso que eu mandei você. Já sei o que eu vou fazer. Pode passar, hein, Pecado. Quem ele achar tem que ajudar ele a procurar, tá? Quem ele achar ajuda ele não, a procurar. Não, não, porque o pessoal já sabe no mapa onde a gente tá. Verdade. O pessoal já sabe no mapa. Aí, ô, Paulo, chega aqui. Cara do céu, velho. Não, tu tem que ver esse lugarzinho aqui. Vem cá. Não, aqui é melhor, tô no lugar bom. Véi, o lugar onde eu tô não dá pra achar, velho, não dá. O cara passou do teu lado. Nossa, velho. Eu tô vendo alguém. Caramba, não tô enxergando onde ele tá, mas tô do meu lado. Tem pra ele. O aeroporto é muito grande. Ai, PK tá fazendo barulho, cara. Já deve ter que ouvir. Ele não achou ninguém ainda, não. Ó, como é que vocês chegaram aí? Meu Deus do céu, velho. Que o psicótico tá passando ali? Tô tentando achar um lugar melhor pra me esconder, que já achei. Ah, saiu. Sai daqui. Ó, Tinder, cara. Vou ficar no meu lugarzinho. Tô num lugar muito easy, cara. Putz. Que droga, cara. Vai me achar aqui.
Ferrou, cara. Daniel saiu. É, meu irmão saiu. Não dá pra passar dois em picó, velho. Melhor a gente sair daqui, velho. Não tem saída. Cara, que medo, velho. Que medo. Ele passou agora na minha passa, frente aqui, cara. Mas embrasado. Se ele freia, ele me vê. Mas eu tô muito escondido, cara. Impossível. Passa, mano. Nossa, quem tá aqui? Tá tentando fazer, velho? O quê? Teu carro não passa aqui não, velho. Passa? Caraca, os caras estão se escondendo. Ah, não, mentira que eles estão aqui dentro. Fudeu. Fudeu. Cadê aí? Lá, impecável. Nossa, você tá vendo isso, Paulinho? Tô, eu só que eu tô bem quieto. Olha o pneu, velho. Aí. Ô, impecável. Cara do céu. Ufa. Pronto, aí. Boa. É, aqui já tá bom, né, velho? Não dá mais pra entrar nenhum carro aqui. Não dá mais pra entrar, velho. Ô, Paulo, não dá mais pra entrar, não. Eu não quero deixar você sair. Preso aqui. Ah, fodeu. Eles não vão sair daí de dentro, não. Ô, é sério, Paulo, na moral, mano. Assim. Infelizmente, meu carro não. Eita, meu. Ele tá tirando. Sai, Paulo, é sério. Ele foi? Ô, foi caramba! Cara, tirar, não. Não me achou. Eita, merda. Ele tá suspeitando em algum lugar, cara. Mano, não dá pra achar a gente aqui, velho. É muito. Não dá mesmo, não. Vou até sair do carro. Vou ficar até buzinando, ó. E assim, mas se fosse no Fosa. Meu esconderijo é muito hard, velho. Ele já achou alguém? Não. Não. Mas eu quase me ferrei. Olha o seu capô. Ô Diego, ô Diego. Oi. Oi. Olha o seu capô. Tá normal. Aí eu vou olha lá com capô. Os caras, mano. Vou me esconder lá com os caras. Tô olhando. Piscar, tá todo mundo. Tá vendo nada piscando aí, não? Não. Nossa. Tem uma cigarra pro seu capô. Valeu, Dudu. Eu acho que o impecável ficou preso. Uma hora, a hora que você deve chegar, uma hora tá chegando. Cara, acho que ele nunca vai achar a gente. Lá no galpão. Cara, pra você ter minha cola. Opa. A gente tá praticamente impossível de achar. Ou se o cara souber muito das manhas do GTA. O psicote fica andando pela sessão, ó. Eu tô vendo aqui. É, pegar o que ficou preso. Mentira que ele não te viu aí. Caralho. O cara ficou preso, velho. Ele te viu aí. Eu sou muito retardado. Ele teve que sair do carro. Ele tá no meu carro agora. Oh, como é que ele não tive essa tá cor? Meu carro agora. Como é que você não viu essa cor verde tu aí? Ah, então, porque eu sou um mito da camuflagem, né, cara? Eu vou até lá com outros caras andar aqui pro meio aqui. Ah, vou ficar meio. De boa aqui. Só vou andando escondendo. Comer nada. Já saiu? Poxa, o cara demorou 3 minutos. Nossa, olha o lugar que eu achei. Vem aqui, Paulinho, vem aqui, cola aqui, Paulinho, cola aqui onde eu tô, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Pera aí. Ô Dan! Aí eu aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Vai pra frente.
É de que jeito? Se ele achar a gente morre ou se entrar não, no galpão a gente... Você pega. Se a gente entrar no galpão a gente já... Não, não precisa. Se ele te achar você tá pego só. Mais fácil. Tá, então vou ficar escondido aqui. Eu tenho que tomar banho. Tem como achar aqui, Paulo? Não, aqui não. Não tem como. É impossível. Nem sabia que isso ganhou. Eu acho que ele não vai achar a gente aqui, não. Deixa eu sair aqui só pra ver. Você não tá vendo aonde eu e o Paulinho tá. Pô, impecável. Eu vou ficar aqui parado porque eu vou tomar banho. É, eu acho que ele não vai achar a gente. Cara, velho, não tem como. Não tem. Aqui não tem. Meu carro tá dançando aqui, velho. Eu vou tomar banho, galera. Estou parado. Vou dar uma voltinha de carro. Já sei o que eu vou fazer. Vou ficar até batendo uma palminha aqui porque esse lugar é show, hein? Então... Tá bem esse clonado. Deixa eu ver aqui. Caramba! Caramba! Fica quieto, fica quieto. Vamos ver se ele descobre. Não descobre, né? Não descobre, né? Pô, a única coisa foda é que se ele vier a live, ele acha nós, né? Ah, se ele vier a live, vai ser mancado. Não, não vou ver, não. Eu não tô vendo, não, porque meu computador tá descarregado. Mano, cadê ele, velho? Ele tá lá no outro lado do mar. Não, vou dar uma dica pra ele. Nós estamos no centro. Oi. Eu pelo menos tô no centro. Ui, que droga. Mentira, ele não tá me vendo, velho. Tá um maluco dentro do avião? O que é o retardado dentro do avião? Cala a boca, demônio! Ah, véi. Não, mas ele não sabe onde tá o avião. É, mas agora eu já dei uma dica pra ele. Mas agora tira o avião dele. É, pra uma live ele não vai enxergar também. Achou? Mano, ele só tá... Ah, não, vou ficar quieto. E aí, galera, eu sou o irmão do Diego. Ele deixou eu jogar enquanto ele tá tomando banho. Tá. Já tô pronto. Tem que dar dica, mano. Mano, dá dica, eu sou algo que mais fácil que ele achar, ele não tá me achando. Pode, Paulo, dá dica. Deixa eu ver aqui. Aqui. Vou botar uma dica aqui. Aí, deu uma dica aí, que ela tá com um flare pra cima aí. Mas se ele não me achar agora, na moral. Vai colocar mapa não, hein? What the hell? Por que tem um avião aqui, mano? Ai. Ai, daqui é alguém, mano. Eu tô no cabelo. Sai daqui. E? Daqui é alguém, pelo cabelo. Como assim? Você achou alguém? Será que é alguém? É um avião no meio do nada? Ai, eu não sei. Eu não sei. Olha lá, a bosta não para, mano. Como assim? Dá um tiro nesse avião. Dá um tiro já nesse avião. Tá com a C4. Sai de... Explode.
Um avião? Olha lá. O avião vai decolar, cara. Avião não decola, avião fica aí embaixo. Eu acho que é NPC que você tá aí procurando. Miguezeiro. Vai mais que da Miguel. Foi explodir seu carro. Não, agora você tem que ajudar ele a procurar. Não, ajudar não, ele tem que ficar parado. Não, tá certo. Ele já sabe onde a gente tá? Tá certo. Esqueci. Foi explodir carro de neguinho. Nossa, e aí, voltar aí só pra te ajudar, então eu vou embora. Tchau, fica aí. Fica, Paulinho, se liga, Paulinho. Você pode correr, mas não pode se esconder. Tá com o mapa? Coloca minuto, senão vai ficar infinita essa merda aqui. Você é muito lindo pra achar as pessoas. Ei, olha pra cima aí, tô se planando. Olha pra cima aí. Tem gente no galpão. Muito obrigado, seus bosta. Por que que o Impecável matou se colando? Bora um X1 na praia? Não, vou almoçar. Mata. Quê? Vou almoçar. Se tu ficar nesse cantinho que tu tá, dá pra te ver. Fica lá em cima do carro, Paulo. Pra que eu consigo te ver. Ela sumiu. Falou pra vocês, eu vou almoçar. Mais tarde a gente joga. Beleza. Falou pra vocês. Já tá ganhado.